Marcelo, você sabe o meu jeito de filmar, né? Sim. Você quer a gente começa agora ou você prefere tomar um fôlego antes? Não, tá tranquilo, cara. Tranquilo? Vim preparado já. Então, Marcelo, estou aqui para conhecer um pouco mais do seu trabalho, né? Você é engenheiro agrônomo? Ambiental. Engenheiro ambiental, que está fazendo um trabalho que eu entendo de suma importância, que é dar um destino nobre para o lixo doméstico, né? O lixo orgânico doméstico, né? E eu queria que você falasse como é que isso começou e contasse a gente sobre o processo, né? Quem sabe inspire outras pessoas a fazer isso em outros locais também, né? Legal. Bom, prazer em receber o Chico Abelha, né? Novamente. Novamente. E a Organice, que é a empresa que faz toda essa gestão, ela começou com um ideal, né? Da gente poder dar destino correto para o resíduo orgânico, porque hoje ele vai para o aterro sanitário e, querendo ou não, o aterro sanitário de São José dos Campos, ele é bem referenciado, né? Um dos melhores aterros do Brasil, né? Com toda a questão, né, de licenciamento, então ele é um aterro muito bem conceituado. Só que para o resíduo orgânico não é o melhor destino. O melhor destino seria fazer o ciclo da vida, né? Que é o ciclo orgânico. E aí ele voltar a ser terra e tudo mais. Quem teve a ideia principal de trazer para cá foi o Luiz, né? O outro sócio da Organice, o fundador da Organice. Vocês são o quê? Vocês são uma ONG, uma empresa? A gente é uma empresa. Uma empresa. Uma empresa que trabalha coletando resíduo das pessoas de forma doméstica. A gente pode ir lá depois ver. A gente tem vários pontos. E a gente tem um ponto aqui no Ecopátio. Tem vários pontos pela cidade. Pela cidade. É descentralizado, né? A compostagem ela é eficiente quando ela é descentralizada. É onde a gente consegue tanto diminuir a logística quanto melhorar o ambiente que está em volta, né, daquele espaço que a gente faz a compostagem. Então a Organice nasceu através do Luiz trazendo essa vontade de estar dentro do Ecopátio com algum tipo de empreendimento que conversasse com o local. E aí ele recebeu, né, indicações de amigos que existiam empresas parecidas no Brasil. E a mais próxima era em Taubaté, que é a Biociclo, do Robson e da Regina. E eles faziam compostagem do mesmo jeito que a gente faz aqui, no quintal da casa da mãe deles, entendeu? Que legal. Atendendo 60, 40 famílias. Então é um tipo de negócio bem tranquilo de ser feito, né? E ele é escalável, com certeza. Então, é escalável. É, bem escalável. Mas precisa ainda sensibilizar bastante. As pessoas são pouco sensibilizadas com relação ao lixo. Ô Marcelo, uma dúvida. Você falou que vocês são uma empresa. Certo. Tem fins lucrativos? Sim. A gente trabalha como se fosse plano de assinatura. Então, a pessoa que quer, né, participar da Organice, ela tem vários planos que ela pode seguir. Então, um dos planos, vou dar um exemplo, tá? Eu tenho uma família de 4 pessoas. Então, existe um plano que atende essa família. Então, é disponibilizado um balde de 12 litros, junto com uma sacolinha feita à base de mandioca, que também é compostável. A pessoa vai separando o resíduo, né, tanto do reciclável, do rejeito e orgânico. O orgânico é colocado dentro do balde. Qualquer orgânico ou carnes e gorduras não serve? Carnes e gorduras, eles são compostáveis, mas no método que a gente trabalha ainda não. Uhum. Mas a gente vai chegar lá. Eu espero que 52% desse resíduo, que é a fração orgânica, ela seja completamente colocada no baldinho para a gente poder compostar. Uhum. Mas hoje, do jeito que a gente composta, ainda é uma pequena escala. É só vegetal. Resto de legume, verdura, fruta, saquinho de chá, borra de café. Até aquele papelão que sobra aí do papel higiênico, sabe aquele rolinho de papelão? Aquele é compostável. A pessoa pica, coloca dentro do baldinho. Tem as caixas de ovo que também podem ser. Mesmo com tinta? Mesmo com tinta, mas é uma fração pequena, não pode vir. Percentualmente? É bem insignificante dentro do. Porque até o agrotóxico, né? Que às vezes tem traço também dentro. Também tem, né? É bem mínimo. Então é isso, a pessoa assina e aí a gente tem planos de autoatendimento, onde a pessoa tem o baldinho cheio e ela quer trocar, né, porque já encheu, ela tem um ponto de autoatendimento onde ela deixa o balde cheio e pega o balde vazio. Então tem todas as informações, os baldinhos já estão lá separados, limpos, com a sacolinha. Então a pessoa tem essa facilidade. Isso é um ponto, um meio de plano de assinatura. O outro plano, a pessoa traz até o ponto e a gente troca, eu troco com ela, eu pego, dou o baldinho cheio, ou dou o baldinho vazio e ela me dá o baldinho cheio. Uhum. É um outro tipo de plano. Ele pode ser semanal e quinzenal.
Também tem essas questões. Ah, mora duas pessoas, não enche um baldinho em uma semana a cada 15 dias. A cada 15 dias é o limite para não começar a ter isso o cheiro. Isso que eu ia perguntar, É o limite que a gente percebe. Mas se tiver bastante gente, em uma semana já encheu, aí já fica também inviável de ter em casa, porque tem as mosquinhas, começa a ter um cheiro ruim. Tá, mas o problema é só o cheiro? Ou tem algum outro tipo de decomposição que é nociva? É, não. É só o cheiro, porque assim, é uma decomposição sem oxigênio. Uhum. Então acaba liberando o metano, né? Que eu tenho um cheiro um pouco mais forte. É. E as moscas que aparecem, porque elas procuram, né, esses vegetais que estão em decomposição para botar os ovinhos delas. Legal. Ô Marcelo, o meu irmão Lucas, né, que foi quem me falou de vocês, ele me falou que as pessoas que trabalham com vocês são chamadas de clientes. Uhum. Porque elas pagam, né? Sim. Então exatamente. Aí eu achei interessante, né? Porque uhum. A pessoa vai pagar mais uma vez por um serviço que já teria que o poder público fazer. Essa pergunta é sensacional. É, porque então, na verdade a pessoa paga para o poder público fazer essa gestão. Só que ele não faz de uma forma correta. Uhum. Como a gente estava falando sobre o aterro sanitário, o custo que ela paga durante a vida do aterro sanitário compromete muito o orçamento. Se a gente for pensar que a gente precisa pagar uma vez só para poder ter material bem destinado e de volta para a natureza, é uma vez só. Hoje a gente paga taxas de lixo cada vez maiores para o poder público, para ele poder dar um destino. E na verdade ele não dá destino, ele fica só acumulando. Então na verdade a gente está pensando de pagar o poder público uma vez, duas vezes, três vezes, e a Organice, né, ou as empresas que fazem compostagem, a gente pagaria apenas uma vez e ainda tem um retorno. Uhum. Porque quando a gente leva para o aterro sanitário, a gente tem um ciclo linear, onde você coloca na rua, o caminhão passa, leva para o aterro sanitário e enterra. Na empresa de compostagem, na Organice, a gente tem um ciclo. Volta. Volta. E aí, aonde eu queria chegar, a pessoa que assina, ela tem o retorno daquele material que é gerado no processo, a terra. Uhum. Ou uma muda de alimentícia. E hoje a gente está trabalhando com os biofertilizantes, que é o líquido gerado dentro do processo de decomposição. Precisa de uma composteira mais específica, mas é possível da pessoa receber esse biofertilizante, que é um material muito rápido de acesso, né? Em uma semana na decomposição já está gerando líquido, e ele é diluído. Então ele tem micro e macronutrientes, ele é rico em vida para ativar a vida do solo, e a pessoa recebe esse tipo de biofertilizante, de adubo, para poder colocar nas plantas também. Pode ser colocado foliar na casa? Pode foliar, pode ser feito de rega, não tem problema. Eu acho que é super possível assim as pessoas usarem. Uhum. E é mais um produto gerado dentro da compostagem. Então são esses retornos, né? Então a gente consegue Ótimo. Retornar. Legal. Isso está incluído no plano da pessoa, tá incluído o no retorno. Plano. As sacolinhas, o balde e, o retorno. E os retornos. Além disso, a gente está falando de material, mas a gente também está falando de informações. O que a gente devolve para a pessoa é a informação de quantos quilos não foi destinado para aterro sanitário e isso converteu em terra e consequentemente foi distribuído, né? Porque assim, gera muita terra, a pessoa tem direito a 1 quilo, por causa do volume que é gerado, né? Eles geram em torno de 12 litros. Então, o retorno entre um mês é 1 quilo. 1 quilo por baldinho? 1 quilo por baldinho. Certo. É, 1 quilo por baldinho não, 1 quilo por mês. Ah, 1 quilo por mês. Então, se a gente for pensar, são 4,48, né? Então, 48 litros que uhum. no processo se transforma em 1 quilo de terra. Porque diminui quase que 80% do volume, né? Certo. É muito... Fica muito pequeno, né? A quantidade sai muita água, né? É 80% de água. É água, né? 80%, alguns alimentos, né? E quando chega na casa da pessoa, que vocês devolvem sob a forma de terra, já é pronta para utilizar, pronta, não precisa perfeita, esperar, já não. peneirada, estabilizada. Só não tem um fim de minhoca. Tem gente que fala... Ainda não trabalho com a minhoca, porque a minhoca é muito exigente, né? Mas eu trabalho com fungo e bactéria. E aí a gente tem o costume de dizer que a compostagem, né, a Organice e as empresas que fazem isso, tem o maior plantel de funcionários do planeta Terra, porque são claro, trilhões de micro. Na verdade, eu não faço nada, quem faz é a natureza, né? Eu só combino lá para elas poderem trabalhar em paz e ficarem felizes, né? Porque é isso, né? Ô Marcelo, nós estamos em São José dos Campos, né? Na Exato. Zona Central. Vocês aqui, não sei como é que vocês têm uma área para fazer isso, deve ter uma área mínima. Mas a minha pergunta, vocês
Podem absorver novos clientes, não? Sim, a gente está em expansão. Uhum. Os pontos, eles são pontos que têm essa característica de poder receber empresas como a nossa. Ah, então, os pontos de recepção? A gente conversa muito com os locais, né? Porque é uma quebra de paradigma. Quando a gente está falando de compostagem, a gente está falando com do certeza, lixo e das pessoas. O lixo que ninguém quer ver, né? Passa pro outro. É o estômago da pessoa. E aí como que a pessoa, tem gente que não quer que a gente invada esse local dela, íntima. Né? E também mexe nos hábitos, Chico. Sim, claro. Então, a gente tem aí 750 mil pessoas aqui em São José dos Campos, né? Então, a gente imagina que 1% é o nosso público que vai aderir aí a Organice. Então, pode ter umas 10, 15 Organices aqui em São José dos Campos que não vai dar destino, não vai dar jeito não no lixo. Não vai dar fim, né? Não, são 750 toneladas, cara, por dia. Uhum. 750 toneladas por dia de lixo. Metade é orgânico. Então caramba. São 300, quase 400 por dia. Toneladas por dia. Então, não vai, cara. Não vai dar conta. Mas é um início. E como é que vocês pensam? Capacitar pessoas para ficarem independentes e trabalharem como vocês? É exatamente. Isso? Parcerias, né? Parcerias. Então, tem pessoas que vão entender, né, como vai funcionar o Organice. Aqui é um lugar que eu estou mais presente, né, por causa do viveiro, por causa que eu moro perto. Então, eu estou aqui gerenciando esse espaço. O Luiz, ele fica na região mais central, né, lá em cima, Vila Ema, Vila Diana, Esplanada. Uhum. E a gente também tem no Urbanova. Que aí a gente também está fazendo aí umas idas e vindas, né, distribuindo, para a gente poder identificar pessoas que possam estar dentro de pontos e serem parceiros. Alguém que quiser entrar em contato, posso colocar qual o contato telefônico aqui? Eu vou colocar o e-mail, o Instagram. Eu vou passar para você o contato da Organice. Sim. E o Instagram é organice_c_sjc. Legal. Está no Instagram. Então, esses são os meios de comunicação, WhatsApp e Instagram. Tá bom, então quem quiser fazer parte disso pode entrar em contato com vocês. Sim, sim. Vai estar também na descrição do vídeo, além de aqui embaixo, tá bom, gente? Então, o Marcelo, eu vi você chegando com um baldinho agora há pouco. É o baldinho da sua casa? É o baldinho da minha casa. Por coincidência, foi hoje o dia que você trouxe? Sim, eu casei os dias. E aí da minha casa, que eu moro mais com mais três pessoas, e aí eu pego da vizinha de baixo também. Então eu sensibilizei ela, consegui fazer ela separar minimamente o lixo orgânico, porque eu moro aqui na Vila São Paulo e o que acontece? A gente tem um problema sério de não sensibilização das pessoas com relação à separação do lixo. Sim, lá parece que é um trabalho enorme, né? Tem a coleta seletiva, mas ninguém sabe. Às vezes a pessoa nem sabe. Não sabe, porque não foi falado. Eu liguei... No condomínio? Não, é uma vila de moradores de casa. Ah, de casa. Então o lixo é comum, o lixeiro comum passa, né? O caminhão de lixo comum passa. E as pessoas não separam porque elas não sabem que o lixo reciclável é recolhido segunda-feira às 9 horas da manhã. Ah, sim, elas não sabem do serviço da prefeitura, tá. E eu liguei pra saber se existia, né? Porque faz pouco tempo que eu moro e eles disseram que existe. Mas eu falei pra eles, mas e a educação ambiental? Onde que fica, né? Porque a gente precisa conversar com as pessoas dizendo, existe um serviço e a gente precisa separar. E a gente está aqui para poder ajudar vocês. Mas não existe. Gente, e aí... eu tenho vontade de ter uma TV comunitária, sabe? Para informar as pessoas dessas coisas básicas, sabe? Sim. Não é? Dá vontade de ficar batendo na casa. Ô, tudo bom, dona Maria? A senhora sabe que segunda-feira passa aí o lixo reciclado? Ah, não, meu filho. Falei, então, pois é. Passa. Mas quem é você? Então, eu sou Marcelo. Mas é complicado. E com a moradora de baixo, né? Porque eu moro no sobrado. E aí a moradora de baixo é a que subloca a casa pra gente. Então ela concordou. E aí ela, Marcelo, mas o que é esses baldinhos? Eu falei, dona Carla, eu expliquei, né, o que é. E aí ela entendeu. Uhum. Ah, poxa, eu falei, ó, se a senhora quiser, separa que eu levo. Do destino. Porque eu vou pro mesmo lugar, levo. É mesmo, pra mim não vai ter diferença nenhuma. E devolvo pra ela a terra. Que legal. E aí às vezes eu levo, porque assim, na onde se faz a compostagem,
a vida, ela brota, pulula, pula, vibra, então gera muito tipo de alimento também. Então a gente tem as buchas, a gente tem a que abóbora. Que é o que você faz aqui nesse entorno. Exato. Porque é tão abundante. É, não era nada, viu? Era eu árido. Eu lembro, eu já filmei aqui, era deserto. Sim. Não, não era deserto, é, mas era bem árido. Era bem mais árido, árido do que isso. E hoje já, a gente já tem aí até a quantidade de pernilongo, né? Por isso que a gente tá se batendo aqui. Sim, eu peguei umas plantas e já passei pelo meu corpo. É. Não achei a citronela, acabei pegando outra tem coisa. Tem a citronela ali na frente. Peguei uma outra coisa aí. Mas aonde tem a compostagem, existe a vida, né? E aí essa vida, ela pulsa. Então, pra Dona Carla ou pras pessoas, às vezes eles aparecem aqui, né, pra pegar uma mudinha, que é a recompensa, e acaba levando uma bucha, acaba levando, sei lá, uma abobrinha. Que acaba legal. Levando as coisas que são geradas, porque é espontâneo, eu não plantei. Eu só fiz ali a mistura do seco e do úmido, e aí tem uma semente de abóbora, semente de tomate, semente... E aí vai nascendo, mamão, vai nascendo, eu vou distribuindo, pra mim. Que legal. Não tem... Não, é um bom prazer, né? Compartilhar isso, sim, né, Marcelo? Sim, sim, é o que eu gosto de fazer, né? Legal. Acho que eu nasci pra fazer isso. Que bom. É. Ô, Marcelo, vamos ver como é que é o ciclo? Você trouxe da sua casa aquele baldinho sim, ali? Sim, deixa eu pegar. Você chega e faz o que com ele? Bom, esse aqui foi o primeiro baldinho da Organice, né? Foi um protótipo pra gente poder identificar. Ele é histórico. É, ele é histórico e ele foi feito pra gente distribuir pras pessoas em torno, né? Os amigos, pra eles terem a ideia de como é separar o resíduo em casa e depois trazer o feedback pra gente saber como que é esse processo pra gente poder, de fato, colocar a Organice pra funcionar. Tá. Então o baldinho ele foi um protótipo distribuído para vários amigos e deu certo, né? E hoje a gente tá aí com os baldinhos de 12 litros. Esse aqui é de 7. E aí eu acabei levando para casa esse, porque de terça e sexta eu faço a compostagem aqui, então ele não acumula muito. Eu não tenho problema nenhum. Tem motivos afetivos, né? É, ó, cenoura. É, meu e da Dona Carla. Se ela souber, ela me mata que eu tô colocando. Mostrando o lixo dela. Mas tá bom, não tem problema, todo mundo gera, não todo tem ninguém mundo que gera. Por que ter vergonha, né? E o que eu faço? Eu chego e levo lá pro fundo, onde a gente tem as composteiras. Sim. Antes eu queria mostrar o sistema. Vamos lá. Porque aí eu consigo mostrar outros tipos de sistemas e como se iniciou a Organice aqui dentro do Ecopark. Então, aqui a gente tem uma estrutura, né? Pra gente poder colocar as composteiras e até o autoatendimento embaixo. Foram feitas pelo Parque de Bambu, parceiros aqui da gente. Ah, o pessoal do Parque de Bambu que eu filmei ontem. Ah, que legal. Filmei. Você foi lá no sítio? Fui. Legal, tá bonito. Estão construindo lá, a cozinha comunitária lá, tá linda. E aqui a gente tem então essa estrutura. E a minha ideia, eu falei, poxa, tem muito sol aqui. Teto verde, então. Botei bucha. Plantei muita bucha, ó. É, mas você botou uma esteira ali pra segurar também, né? Tinha que ter uma esteira, né? Porque senão ela cai, né? Com o peso, então... Gente, mas essa bucha aí é um pouco avantajada. É uma variedade diferente? Sim, são duas espécies. Tem essa espécie mais gordinha, né? Mais cheinha. E dá uma buchona mesmo. Tá, cara. Tá. Buchona. Isso aí bucha tamanho elefante. E essa bucha aqui um pouco mais comprida. Essa é a mais conhecida, né? É, a bucha de metro que eles chamam, né? É. Então, são duas variedades diferentes, né? Eu não sabia, eu plantei... É variedade ou espécie, você falou? É, variedades. Variedade. Espécies é a mesma espécie, a né? Mesma espécie. Só com variedades diferentes. Então, aqui, eu plantei como se pensando que era só essa. E aí, na verdade, veio acabou a outra. Aparecendo a outra, né? Eu não sabia. Eu nunca tinha visto a outra. Então, todo mundo falou, eu nunca tinha visto, eu nunca tinha visto. E aí, eu falei, poxa, eu também... Você já comeu bucha, Marcelo? Não. Falam que é muito gostoso, mas come, né? Quando tá novinha. É, bem, bem novinha. Pernilongo na sua testa. Tuque. Foi. É. Legal. Bom, é aqui que chega então, né? Isso, é. Chega nesse... Aqui é o ponto de alto atendimento, né? Então aqui a gente tem os baldinhos. A pessoa coloca o baldinho cheio ali. Tá vendo, ó? Baldinho cheio. E aqui tem os baldinhos vazios. Tá. A pessoa chega. O que que é esse saquinho de mandioca? Isso, eu vou pegar pra você ver. Ó, a pessoa chega, deixa o baldinho dela ali, cheio, e pega esse baldinho vazio e avisa o número, pra gente poder ter um controle. Que a gente pesa pra poder devolver as informações. Tá. E aí, esse aqui é um saquinho feito à base de mandioca. É feito... É um plástico mesmo. É um bioplástico, é. Bioplástico. É bem legal. E é uma empresa chamada Oeco, que fica no sul do Brasil, acho que em Santa Catarina.
E ela faz essas sacolinhas. E isso é para não sujar o balde. Para não sujar o balde. Tá. Porque acaba manchando, né? Alguns Sei. Alimentos eles têm, né, essa, Tem. Essa questão da tintura. Então acaba manchando. E aí eles deixam aí o saco. Não, eles deixam o balde. O balde. E vocês é que manipulam depois. E aí ela pega o vazio. Tá. Ela informa o número. Uhum. Né, eu peguei o 40 e deixei o 24. Existe esse número, ela informa na internet. É, WhatsApp ou internet. WhatsApp, tá. A gente tem aí os meios de comunicação. Beleza, então. O que eu faço? Depois eu peso. Ah, você pesa? Eu peso pra saber qual é a informação que eu vou devolver pra essa pessoa. Porque a base do peso que vai me dar a quantidade de CO2 que não foi para a atmosfera, porque ela fez compostagem. Compostagem diminui quase mais do que 70% das emissões de CO2 que são emitidos na atmosfera se fosse colocado no aterro sanitário. O aterro sanitário, ele Entendi. Queima, né? A gente tem aqueles tubos você grandões. Você está medindo que o impacto ambiental Exatamente. Que você evitou de fazer. É, né? O impacto ambiental e é devolvido como uma pegada ecológica para a pessoa. Não com esse nome, tá. Mas com as informações que ela contribuiu de forma positiva para o meio ambiente. E depois você soma todos esses números também. A gente tem uma somatória, né, geral para a gente colocar na nossa plataforma, na nossa rede. A gente está, em média, compostando uma tonelada por mês, só com baldinho, 60 baldinhos, mais ou menos. Uma tonelada bruta, né? Uma tonelada bruta, mas a gente começou com 15 quilos, né? Que legal. Isso há 17 meses. 17 meses, é recente, Existe, né? A Organice está aí no mercado há 17 meses, quebrando paradigmas, cara. A gente está chegando, muitas escolas no começo, né? Chamaram a gente para a gente poder ir lá mostrar a tecnologia, como que funciona, até como empreendedorismo, né, socioambiental, porque tem bastante essa pegada. Muitas visitas das redes aí da cidade, né? Rede Vanguarda, Sei. Rede de mídia, né? E atrair o público isso para vocês? Muito, bastante, Legal. Isso ajuda bastante, né? Essas divulgações. Divulgação, né? Porque tem muita gente que não faz ideia o que é compostagem também. Então a gente precisa aí ter meios de comunicação explicando o que é, né? Uhum. Hoje no Brasil existem, em média, 40 empresas que fazem isso. Desse mesmo jeito, de baldinho. 40? 40. E aqui em São José, só vocês? Só a gente. Tem uma outra empresa também. Acho que é lixo limpo, mas eu não sei se é no mesmo sistema de baldinho como a gente faz. Uhum. Mas ele faz compostagem também. Ok, dá uma batida aí nos pernilongos que você quiser, que tá tendo muito aqui. Aqui... Você vai continuar aqui agora? Vamos continuar? Não, eu vou mostrar tá. Depois a compostagem. Então vamos pro outro canto lá. Então, Marcelo, a pessoa chegou, colocou aqui, vocês fazem o quê? Vocês colocam lá atrás, né? Isso, a gente leva... A gente faz, na verdade, um transbordo para essas bombonas grandes. Ah, para carregar de uma vez. Porque tem esse autoatendimento... Aqui funciona muito autoatendimento. E o autoatendimento, sei lá, a pessoa sábado vem aqui e deixa. Então não é toda vez que a gente vai compostar quando ela deixar. Tá, então vocês vão juntando ali. A gente faz um acúmulo. Uhum. Então toda terça e toda sexta, aqui no Ecopátio. Então, em outros lugares aqui da cidade, a gente faz toda sexta, que é a semana que a gente acumula. Mas a pessoa pode trazer qualquer dia? Pode trazer qualquer dia. No horário comercial? Sim, horário comercial. Legal. E até não comercial, né? Dependendo, tá com uma urgência, pô, mas uma mensagem que às vezes eu tô aqui, moro próximo. É mesmo? É. Que legal. Pô, você tá engajado na causa, hein, bicho? Mas tem que estar, né? É. Isso aqui é uma balança? É uma balança. Uma balança que não tava mais funcionando, também foi uma das primeiras que a gente usou. Parece que é muito velha, né? Parece que a empresa é antiquíssima, mas não é tão antiga. Não é, não? É por causa do tempo, né? Pega chuva, pega sol, acaba envelhecendo, né? Que legal. Bom, aí a gente coloca nessas bombonas. Já tem alguma coisa aí? Tem. Ah, ela tá dentro do saco. Isso, tá certo. Fica dentro do saco. Pra evitar o cheiro ao máximo também, né? Exato. E aqui é um tipo de compostagem que eu coleto o biofertilizante. Esse aqui é um outro tipo de compostagem? É um outro tipo. Tá. Específico pra eu poder pra coletar o biofertilizante. Tá aqui, ó. Legal. Isso tem cheiro? Não. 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 Engraçado, né? Um monte de lixo assim, sai um líquido sem cheiro. Mas são técnicas, viu, Chico? Tem técnica. Vocês misturam alguma coisa aí, né? Tem, a maravalha. A maravalha. Maravalha, tá. Misturado, é o carbono junto com o nitrogênio. Então aqui, ó, tem uma cebola, né, praticamente inteira.
E aí o que a gente faz? A gente mistura a maravalha. A maravalha é rica em carbono. E os legumes, verduras, né? O orgânico é rico em nitrogênio. Sim. A gente precisa fazer essa mistura para poder ter um equilíbrio com relação ao composto que vai ser gerado. Legal. E eu tô vendo que tem papel aí também, sim, com tinta. Minimamente, né? É pouco, né? Não posso encher de papel com tinta, né? Porque senão vai comprometer, né? Sim. Mas um pouco não tem problema. Pô, e aquele coco ali, assim, não tem que picar, bicho? Tem. Mas dá um trabalho danado. Dá um trabalho danado, então você espera ele com os anos. É, tem que esperar. É. São 8 anos esperar aí. Esperar seus empregadinhos trabalharem. É. E não tem problema, cara. Não tem problema. É, vai demorar mais só, né? É. Ele vai ficando até. Porque assim, esse aqui já tá quase no ponto de eu tirar daqui. Uhum. Já tá bem estabilizado. Tá. Já tirou bastante biofertilizante. Isso aqui, né? É um pão? É um pão. Tudo bem, farinha branca assim? Tudo bem. É. Tudo bem. Mesmo o conceito do papel com tinta. Sei. Não em excesso. Não em excesso, tá. Mas aqui, ó. Esse aqui é legal também, ó. Uma bucha que era pra usar da lava-louça. Ela é compostável, tá vendo? Que legal. É, bucha é natural, né? É, natural. Então, uma outra coisa que acontece, a gente começa a rever conceitos, né? Dentro, sim, da compostagem. Então, de, na própria... De não produzir tanto lixo, né? Lembra que... É isso que você ia falar? Não. É, também. E alimentação, cara. Ah. Muda muito. Porque assim, tudo que é gerado aqui dentro é consequência da alimentação das pessoas. Se eu tenho uma gama de clientes que só consome ovo e café, eu vou ter um desequilíbrio do meu composto. E a pessoa vai levar pra casa dela, colocar na planta e vai estar desequilibrado também aquele composto, a terra. Ah, e aí a olha que planta vai precisar de uma suplementação mineral. É. Que é reflexo da minha alimentação. Tal dono, tal planta. É. Então, isso também ajuda muito. A consciência, a né? A consciência. Interessante. A gente tem um composto muito diversificado, né? São 60 famílias. Então, a gente tem aí um pouco de cada coisa. Então, isso é bom. Muito bom. Porque aí o composto cada vez mais fica rico. Rico, sim, rico, rico. A diversidade sempre... A nosso favor, né? Exatamente. E aí é o que dá aí o equilíbrio e a qualidade desse composto e também do biofertilizante, né? Legal. Bom, okay. Vamos lá pro fundo pra vamos gente lá pro fundo, compostar. Que é quando você chega. É, eu vou. Depois eu venho buscar esse grandão. Ele precisa um pouco mais de esforço. Bom, e aí lá no fundo é um outro tipo de compostagem. A gente tá trabalhando aí. Aqui no ecopátio com 3 tipos de técnicas de compostagem, mas nos outros locais a gente trabalha só com um que é feito em pallets, nos cubos de pallet, que é mais eficiente para os espaços que a gente tem, porque eles não são tão amplos, tão amplos esse como esse, né? Aqui a gente tem aí esse privilégio, né, de poder de ter esse grande espaço aqui, né? Esse daqui é um tipo de método chamado... técnica de leira de aeração passiva. Eu não preciso ficar misturando, eu preciso só montar uma arquitetura onde o ar passe por aí, passe, por dentro. É, a parede, ele bate na parede. Lá dentro é bem poroso o ar, porque lá dentro aquece muito, chega a 70 graus, 70, 75. O ar quente sobe e sai e puxa o ar frio. Então ele circula dentro da leira sem eu precisar ficar fazendo nenhum tipo de revirada. Sei. Isso acelera o processo de compostagem também. É, facilita o manuseio, né? Sim, então aqui é para... Esse tipo de técnica é a técnica para grandes volumes. Uhum. Então, para feiras livres, o poder público, né? Quando ele tem aí essa coleta de resíduo porta a porta, né? Que ele consegue aí triar na fonte, é um método que ele poderia usar. Semana retrasada, a prefeitura de Guararema veio aqui ver essa técnica. Pois é, isso que eu ia te perguntar. O meio ambiente aqui de São José ainda não... Veio. É. Ele chegou. Quando a gente lançou Organice, 2, 3 semanas depois eles vieram aí pra saber. Mas ainda muito travado, muito, muito preso com relação às atividades. Eu vejo muita boa vontade, mas mais nada. Tem uma máquina ainda aqui. É, ainda tá travando. Emperrada, né? As né? pessoas lá, elas são bem entusiastas da compostagem, mas ainda bem travado. Mas outras prefeituras vieram procurar a gente por causa dessa técnica e também de como que a gente faz. Porque a empresa é só eu e Luiz. A gente tem outras pessoas que participam, mas de formas... Não, tem pessoas que participam como parceiros mesmo, que a gente consegue trocar.
de forma monetária, de forma trocas de serviço, prestação de outros tipos de serviço, né? Mas eu e o Luiz, a gente está dentro desse núcleo duro da compostagem, da Organice. Poxa, então se duas pessoas fazem para 60 famílias, por que a gente, poder público, não faz, né? Então a Prefeitura de Guararema, o Meio Ambiente, veio para saber como que é feito isso, né? E aí eu mostrei as técnicas para eles e eles estão querendo aplicar lá. Eles vão fazer aí a triagem de resíduos de feira lá em Guararema para poder começar a compostar e ser revertido isso pro viveiro deles, municipal, para distribuir para as pessoas também, tanto terra quanto mudas. Que legal, cara. Bem legal, né? Aquelas abóboras ali são as que nascem espontaneamente. Ai, adoro isso, cara. É, eu também, fico com dó de cortar. É. Às vezes eu não deixo, porque quando tá pequenininho assim, é melhor não ver. É melhor não. Porque eu quero continuar compostando, né? Porque a leira ainda tá baixa. E tomate não nasce muito também? Depois. É depois? É depois, porque assim, o tomate ele tem muita mucilagem na sua semente. Sei. Então demora muito tempo para quebrar a dormência. Demora mais do que a abóbora, cara. Bem olha mais, só, bem eu mais. Pensava que não, olha. Depois, quando eu faço as reviradas, né? Ah. Ele acaba brotando. Então a abóbora vai vir, vai fazer todo o ciclo dela. Depois que ela sair, entra o tomate. Olha aí é tomate, pepino. Aí pode ser manga, pode ser abacate, que também eles demoram um pouquinho mais para poder aparecer. Que legal. Esse tipo de método é um método que a gente chama de... Esse aqui é o outro. É, compostagem laminar. Laminar é mais baixo. Mais baixo, e a gente vai fazer uma camada de maravalha, né, que é o material seco, o resíduo orgânico, maravalha, e aí vai ficar uma altura de 70 centímetros no máximo. Que vai abaixando logo. Vai abaixando logo e a gente vai revirando. Ah, esse tem que revirar. É esse aí que você tá... É esse daqui. Que tá fazendo aqui agora. E logo depois que tá estabilizado, a gente tem duas opções. Ou a gente transforma em canteiro e planta, porque já tá pronto, a terra já tá preparada. Ou a gente pega esse material, peneira e usa como, como adubo, né? Como a terra. Uhum. Essa, folhas de poda urbana também servem? Sim, serve. São ótimas. São ótimas. É que a maravalha é o melhor material para a gente poder compostar em grande quantidade, né? Ele ajuda a absorver bastante a água, faz o equilíbrio bacana do carbono. E escuta, essa maravalha, né, que você coloca também ali para produzir o biofertilizante, né? Ela tem que ser de origem controlada, não? Sim. É uma história essa maravalha. É, né? maravalha, ela é... Essa maravalha, especificamente, é de poda de árvore na cidade. Então, precisa de podar, a árvore caiu, eles podam, trituram para destinar. O destino hoje dessa maravalha é para um local que tem problemas ambientais, porque está sendo acumulado nesse local. Isso pode trazer malefícios aí para a região. Então ela é levada para um aterro sanitário específico de maravalha. Quando ela tem outros destinos, e ela também pode ser servida como cobertura de canteiro para a galera da agroecologia, né, dos assentamentos, ela também serve como material, matéria-prima para fazer compostagem. Então o Lucas conseguiu articular para trazer essa maravalha, né? Uhum. Mas hoje a grande maioria vai para um aterro dessas podas, né? Sei. E... Causando desequilíbrio. Exato. Lá, né? Exato. Dava para ter um outro destino, né? Tá bom. Um destino bem melhor. Então, mas... Pode fala. Falar. Não, pode falar. Você então, você trouxe seu baldinho aqui. Eu quero saber onde você vai jogar. Deve ter um lugar que... Específico aqui. É. Mas já não está numa fase mais adiantada aí? Então, vou te mostrar. Isso aqui foi colocado há 2 semanas atrás. Ah. Um monte, cara. Um monte. Ué? Cadê? Sumiu. É isso que acontece, cara. Tá vendo? Some, ó. Uma casca de mandioca. Mas estava lotado, cara. Porque assim, o Lucas tem um trabalho bem legal também, né, como uma pessoa entusiasta da compostagem. O Lucas, vamos falar, é o irmão do Chico Abeia, né? Isso, que é um voluntário aqui. Nem mais voluntário, acho que ele é um parceiro, cara que já acredita na causa, né? Um cara que tá aí à frente há um tempo. E ele passa sempre, né, coletor da feira, sempre quis fazer compostagem. E acho um absurdo, né, o resíduo que é gerado na feira ser trazido, levado para um aterro sanitário enterrado. E ele, né, com as dificuldades dele de compostar, eu abri essa oportunidade para a gente poder compostar aqui. É um grande volume, sim, é um grande volume, mas não chega nem a 1% do que é gerado nas feiras da cidade. Então existe muito mais, né, resíduo gerado do que compostado e destinado de forma errada, né?
Então ele traz para cá e a gente faz esse processo. Então a gente está fazendo, já fez o teste da aeração passiva, deu ok. Agora a gente está fazendo os laminares para a gente poder ter aí uma aceleração com relação ao o adubo gerado. Então, quando é feito assim em menor escala e dividido por vários canteiros, a gente consegue uma aceleração maior da compostagem e consegue retirar um pouco mais a terra, né, o adubo gerado. Uhum. E aproveitar também como canteiro, né? Ali nasceu um monte de abóbora, eu fiquei com dó de tirar e acabou espalhando a abóbora. E vai dar abóbora. Vai dar abóbora. Vai dar abóbora, pelo menos vai dar abóbora. Você tem o mesmo problema que eu, cara. Ele começa a nascer, eu falo, e agora? Pô, mas já é um canteiro aí, por que eu vou querer usar essa terra para fazer outro canteiro, né? Sim, é. É isso aí. Pois é. Bom, e aí o que a gente faz, né? A gente colocou os resíduos de feira, junto com os resíduos da Organice também. Só que sumiu, cara. Por quê? Porque duas semanas, você falou. Some muito rápido. É basicamente água, né? O alimento. E aí, junto com a maravalha, a gente... Então, essa maravalha é importante, é uma coisa que eu não faço na minha compostagem, até porque eu não tenho. E aí, o ar deixa de entrar, né? É importante, né? Tá vendo? É bem úmido. É. E aí, o que acontece? Deve ter trilhões de micro-organismos aqui, né? E aí, eu só vou dando condição. E agora, eu vou fazer uma pergunta que eu tenho certeza que as pessoas no vídeo vão falar nos comentários, assim... Por que o senhor não está usando luva, senhor engenheiro? Bom, é gosto, né? Eu acho que não tem problema. É. Tá com um monte de micro-organismo? Tá com um monte, né? Então eu não vou colocar na boca, não vou coçar meu olho, né? Vou lavar a mão depois que eu manipular. Mas é uma questão mais de gosto. Eu não tenho problema nenhum pra mim. Não interfere, né? Esse negócio de ter nojo ou não ter nojo. Pra mim é muito comum. Até porque já tá bem decompostado aí, sim, né? Aqui na verdade só tem madeira, né? É. Não tem quase nada de resíduo. Mas mesmo até no orgânico, né? É comida, a gente comeu. Então por que eu teria nojo logo depois, sim, né? Então... Não vou falar o que eu tô pensando. Mas... Bom, aí você vai colocar nesse buraco aí, né? Exato, eu abri o buraco. Prontinho. Tá vendo? Se fosse logo no começo, né? Essa compostagem... Seria colocado uma cama de maravalha, e depois colocado o resíduo também como se fosse uma cama e depois outra maravalha. Outra maravalha, tipo um sanduíche, uma lasanha, tá. sempre cobrindo. Aqui, como já está semi-decomposto, a gente já tem uma inoculação de micro-organismo, né, que já existe uma colônia aqui dentro. Então vai mais rápido. Vai mais rápido e aí eu vou fazer o quê? Vou abrir esses ninhos... para poder cobrir. E aí eu devolvo, né, um pouco. Então você vai abrir outros ninhos aí para colocar isso aí que, sim, o Lucas tá trazendo. Isso, eu vou abrir umas valetas. Tá. Aí eu já vou abrir valetas para poder colocar, porque aí o resíduo é em maior quantidade. Beleza. Bom, vou pegar enxada. Tá bom. Quando não tá chovendo, tem que regar isso aí? Não? Você não precisa. Não? Não. Vai demorar um pouco mais, talvez. Um pouco mais. A quantidade de maravalha que eu coloco é exatamente, mais ou menos, a medida para que não precise regar. Que fique bem úmido. Tá, para enxugar o excesso e... É. Tá, mas não para secar demais. A gente tá com... Na verdade, a gente tá com um clima agora, deu uma boa secada, né? Mas... Quando estava chovendo bastante, a gente tinha esse problema, né? Está muito úmido. E aí também tira um pouco a regulação do processo. Demora muito. Aí vocês colocam mais maravalha ou não? Sim, a gente vai colocar nesse caso. E aí a gente vai colocar na valeta, né? O resíduo orgânico. A gente vai devolver um pouco desse que a gente tirou. E por cima a gente vai cobrir. Sempre cobrindo. Uhum. Como se fosse um bolo com cobertura. Gente, mas tá um cheiro bom aqui de salada de frutas. E não brota uns almeirões aí, uns espinafres também? É, depois. Ah, aqui não, né? Porque... Aqui eu mexo, né? É. Depois que estabiliza, e aí eu paro de mexer... Aí brota. Aí brota. Brota tudo. Depois eu vou mostrar. Legal. E aí, Lucas? Eu primeiro quero agradecer você de ter indicado para filmar esse povo aqui. Eu quero saber qual que é o seu papel aqui, por que você está trabalhando aqui?
Na realidade, eu estou aqui, foi um convite especial do Marcelo. Marcelo conhecia o meu trabalho que eu comecei a fazer lá na praça com compostagem. E além do orgânico que eu tenho produzido da casa, eu também estava com essa ideia de pegar de feira livre. Toda terça e sexta eu estava fazendo uma experiência. Mas escuta, mas por que isso aí? É, o que você estava ganhando com isso, vamos dizer? Ah, eu acho que o ganho que eu tenho, ou que a gente está tendo aqui, é um trabalho de pesquisa, é um trabalho de conhecimento, e é um trabalho que a gente pode mostrar que é possível fazer. Então, talvez não tenha ainda um ganho financeiro aqui. Sim. Mas a gente já está mostrando que é possível. É possível que pegar esses resíduos orgânicos que vão para o aterro sanitário e transformar num material nobre, é isso? Sim. Isso toma qual tempo da sua vida? Olha, terça e sexta, eu gosto de acordar cedo. A feira, se eu ficar concentrado lá, não conversar com ninguém, for lá e pegar, no máximo uma meia hora. Não, mas quais dos dias você dedica? Terça e sexta, durante quanto tempo? Olha, se eu estender aí, dá umas 2 horas talvez para isso. Então dá 4 horas por semana. É, umas 4 horas por semana. Você vem, recolhe e ajuda a... A gente faz isso aqui, traz a maravalha, traz aqui, faz, uhum. Abre os canteiros. Geralmente depois a gente também tem um bate-papo, a gente toma um café da manhã aqui. Eu acredito que aqui a gente está fazendo uma permacultura urbana na prática, né? Legal. E agora, qual que é o próximo passo ali? Agora a gente vai cobrir. Cobrir de novo com um pouco mais a matéria decomposta e de maravilha, é isso? Sim. A folha some, né? Depois de um tempo. Que nada. Ah, isso aqui é da feira. Isso é da feira. Cara, mas como você foi na feira e agora de manhã cedo eles já tem lixo lá? Já tem muito. Já tem muito. Antes da feira? É, porque às vezes... Ah, eles têm que fazer a triagem do que apodreceu durante a noite. Já pode ter uma triagem, que eu acredito que tenha. Tem uma outra coisa que eu discuti aqui muito com o Marcelo também. As pessoas têm gostado de comprar meio que as embalagens fechadas. Ah, então tem as cascas. Os feirantes, muitas vezes, eles pegam... Ninguém compra, talvez, uma abóbora inteira. Então, ele quer comprar a abóbora já descascada, sem casca. É. Que lá em casa, por exemplo, nós comemos a casca. Às vezes, come até a semente também. Mas eles querem... Entendi. Só aquela então polpa. Dá muito resíduo. Dá muito resíduo. Teve uma vez aqui que a gente, não sei o que estava acontecendo com tomate, o preço estava lá em cima, mas eu trouxe aqui 3-4 caixas de tomate que daria inclusive para aproveitar. Essa é uma outra discussão que a gente faz também do reaproveitamento dos alimentos, que as duas feiras que eu faço são feiras mais, sei lá, talvez chique aí, né? No Esplanada e no Aquários. Então, qualquer marquinha que tiver numa fruta, numa verdura, sim, legumes, não... Tá, mas isso aí é questão deles, né? Você vai fazer. Uma coisa de mercado, né? Mas não acontece. Legal. Isso. Beleza. Esse aí já tá fedido, hein, Marcelo? Porque... Não respirou, né? Ele ficou aí 3-4 dias, de repente, fechado, né? Você vê que esse daqui, que tá fresco, não tem cheiro nenhum. Sim. Mas você vai ver que daqui a 2 minutos, na hora que a gente fechar ele aqui... Já perdeu o cheiro? Já perde o cheiro na hora. Ah, sim, porque vai tampar, vai cobrir, né? Aqui vem mais coisa, não? Não, só tampar. O outro, não. Esse aí, espera só um pouquinho. É só espalhar um pouco. Espalhei. Ô Marcelo, isso aí aceita lixo novo, né? Material novo? Como assim? Indefinidamente, né? Ah, sim. Se eu quiser, se você quiser, você vai compostando indefinido aí. Até cansar? Até cansar. Até acabar o lixo do planeta. Ou até eu morrer, né? Até morrer. Sim. Se quiser, eu vou embora. Legal. E aí vai compostando. Sem... Porque vai diminuindo muito o volume, né? Sim. E aí você vai criando uma... Porque o grande barato da compostagem é você dar o início para essa vida. Depois que você inicia a vida,
ela o processo se é muito auto-alimenta, mais rápido, né? É muito rápido, porque aí você já tem uma microbiota, favorável. Uma colônia, eles têm um outro nome mais técnico para poder falar sobre isso, que você já tá, elas já estão prontas, só esperando entrar um alimento novo ali para eles poderem processar. Certo, que legal. E já tem a vida ali. Então é bem rápido, viu? O processo depois que ele já está com a continuação, né? Então aqui é bem inicial ainda, é um processo novo. Mas daqui a uns 2-3 meses já vai estar com o suficiente para poder compostar mais rápido ainda. Ah, tá, aqui tá novo, vocês começaram... Há 2 semanas. Há 2 semanas, é. Essa área. Tá. Essa área. Ó, o cheiro, já desapareceu. É. Aí primeiro cobre com um pouco mais do composto e depois a maravalha. Legal. É simples a receita do bolo. É. Vocês não pensaram de colocar aquelas coisas pra... Impulsionar, que eu não sei como que chama, tipo... Microorganismo eficiente? É, aquelas... Esqueci o nome. É, sim, sim. Bokashi, né? Tipo essas coisas. O que que eu faço? Às vezes eu rego com o próprio biofertilizante concentrado. Que já tem os micro-organismos. Tem os micro-organismos. O Bokashi, ele ainda é um pouco caro pra gente em grande escala, né? Sei. Em pequena escala ele é super viável. Uhum. Mas hoje... A gente faz assim, né? Só com o equilíbrio do seco com o úmido. Legal. E vai criando essa vida, que depois de um tempo ela já faz a própria decomposição, né? Acelerada. Já cria, né? Essa colônia. Ô Marcelo, agora vocês vão fazer mais alguma coisa nessa área aqui ou não? Não. Não? Aqui a gente encerra com a cobertura, depois vai lavar os baldes. Vocês vão lavar os baldes. Isso. Água da chuva. Ah, então, isso que eu queria falar. Você tem todo um, não sei como é que podia chamar, um esquema. É um sistema de captação de água da chuva. É, não só isso, mas assim, depois você usa essa terra para produzir mudas, né? Sim. Que volta para os clientes ou é vendido para quem se interessar. Exatamente, também. Exatamente, aí o viveiro fotossíntese tem essa questão, né? De trabalhar conceitos de sustentabilidade na prática, de mostrar que a sustentabilidade ela não fica só na fala, no papel. Certo. Ela pode acontecer pequenas ações, né? Legal. E aí, continua sendo você, o Lucas e o Luiz aqui? É, sim. Uau! Parece que maravilha. Mas olha, o Lucas, você perguntou pro Lucas quanto tempo demanda da... Ele falou 4 horas por semana. É. O meu são 2 horas por dia. Ah, é? Por dia. Tudo. Então, a fotossíntese 2 horas por dia, a orgânice 2 horas por dia. Então, eu tenho dias divididos. Hoje é o dia da orgânice. Sei. Eu tô aqui de manhã, faço esse processo. Então você não tá na fotossíntese. É. Não, sim, não, né? Porque tá muito próximo, tá muito próximo, né? Mas vezes, hoje é dedicado de manhã pra orgânico. 2 horinhas aqui, tomando um cafezinho, tranquilo, calmo. Você pode perceber que então, é bem tranquilo. Você vai sair correndo hoje ou dá pra ficar conversando um pouquinho com o Chico Abelha? Dá pra conversar com um pouquinho com o Chico Abelha. Obrigado, doutor. Depois eu tenho que compostar lá em cima também, na casa da meditação. Na outra unidade. É um outro ponto. legal. Mas tá tranquilo. Tá bom. Então vamos... Eu cheguei um pouco até mais cedo hoje. Pra isso mesmo. Pra isso mesmo. Então vamos ver vocês lavando os baldinhos. Depois eu queria que você explicasse como funciona aquela captação de água e a produção de mudas. Legal. Que até pode servir de propaganda a gente falar que mudas você tem. Sim. As pessoas aqui do entorno podem vir até comprar aqui, né? Ótimo, perfeito. Mas qual horário? Das 9 às 17. Ah, então quem fica aqui vendendo então? Eu. Ah, você? Eu não saio daqui, só saio hoje, sexta. Mas aí tem as pessoas que podem acessar. É que você falou que 2 horas por dia, eu falei... É, 2 horas por ele dia. Ele vai voar para outro lugar. Não, eu fico fazendo outras coisas. Ah, você tem outras coisas. É, atividade, eu dou aula, né, online. Ah, beleza. Pela Fundação Cultural, para casas de cultura, né, da cidade. Mas tá tudo online, então eu dou dentro do viveiro a aula. Então, entendi agora. Tá. Eu estou aqui, mas fazendo atividades diversas, aí até a atividade física que eu preciso fazer para qualidade de vida. Tem casa que precisa arrumar, que precisa cuidar. É. Então tem esses processos, né? Que então legal. São empreendimentos que não ocupam 100% do meu horário. Então eu consigo chegar em casa, ter tempo para poder estudar. Então eu estou estudando todo dia, pelo menos aí 2-3 horinhas por dia estudando. Então tem. Legal. Ele dá essa oportunidade de eu poder viver, né? De poder fazer outras coisas e não só depender do trabalho exaustivo, né? Então isso eu acho que também chama muito a atenção e
mesmo que ele cresça, a proposta é de não ocupar 100% do meu dia, né? De eu ter outras funções como profissional, mas também como pessoal, né, Marcelo? É, eu também preciso trabalhar assim, Marcelo, porque se eu ficar fazendo a mesma coisa o dia inteiro... Pira, você pira, cansa. Não, eu acabo, eu acho, eu me desfaço como ser. Sim. Eu me transformo em matéria orgânica pro solo rapidinho. É, eu acho que são as outras quebras, né, que a gente fala de paradigma. Onde a gente tá mudando muito desse sistema profissional, né? Então, hoje as pessoas elas estão buscando um outro tipo de relação com o trabalho, né? Porque, poxa, quem tem um filho novo, cara, quer estar junto com o filho novo, né? Quer ver os processos de crescimento, desenvolvimento, fala. Que o filho participe um pouco do seu trabalho também, para aprender o que você faz, né? Que tem essa relação. Existe o trabalho, sim, existe, ele é importante, ele é necessário, mas que ele não atrapalhe, né, todo o processo de vida. Que o trabalho seja uma parte da vida, mas que não seja aquela fardo que você carrega, você tem que carregar. Né? E aí a gente vem nesse conceito também, né? O Organis, o viver, o ecopátio, né? Como esse ecossistema que abriga todos esses empreendimentos, tem muito com relação a isso, né? Ele vê muito, ele abriga muito esse tipo de empreendimento, que a pessoa quer ter o trabalho, mas também... que pode trazer o filho, que não seja uma coisa exaustiva, que você consiga compartilhar, sentar, conversar. Então a gente está vendo aí muitas mudanças, né? Nessa questão de visão mesmo de trabalho, né? O que é trabalho? Sim. E por que precisa ser sofrimento? Não tem porquê. Né? Isso foi lá um pensamento lá atrás. Né? Pois é. Isso foi um pensamento lá atrás, né? Que foi muito incrustado na nossa cultura, né? E a gente precisou, não, eu preciso trabalhar até meu corpo não aguentar mais. Não, vou trabalhar até me aposentar, depois eu vou curtir a vida. Não precisa. Tá aqui agora. Tá aqui agora. Vamos curtir, pô, vamos fazer as coisas. Tem um monte de coisa bacana, ó, tem um monte de João de Barro, tem um monte de fruta. No meio da cidade, hein, cara? No meio da cidade. Existem espaços, né, dentro da cidade. Existe. Eu, quando morava na Orba Nova, tinha um terreno abandonado lá, cara. No tamanho do campo de futebol. Eu transformei num jardim, num bosque, numa horta. Então, não é isso que é. Isso porque não podia, hein? Não podia. Aí eu falei assim, mas eu vou fazer. O meu prazer é fazer. Se o prazer de alguém for destruir e falar que não pode, vai ser o prazer dele. É o prazer da pessoa. Não foi destruído, graças a Deus. Que bom, que bom. Existem vários, né? As hortas comunitárias, elas estão vibrando, cara. Eu tenho um trabalho bem legal que eu fui sozinho acessar essas hortas comunitárias e mapeei todas em São José. Que legal. Há 2 anos atrás. E aí o Sesc me chamou. Ah, Marcelo, você fez. Então me apresenta aqui. Então eu fui apresentar, né, pra uma rede, né, pra pessoas que queriam, mas também pra uma rede bem interessada dos próprios Sescs de outras regiões. Então Bertioga, Sesc, a maioria dos Sescs em São Paulo, pra eles entenderem como que funciona, né, dentro das hortas comunitárias. Porque eu tenho acesso, né, eu chego numa horta, oi, tudo bom? Meia hora de papo, o cara já tá... É porque eu conheço, identifico, né, as plantas, consigo ter o diálogo dele com as outras pessoas, não consegue falar sobre o que ele está produzindo. E quando eu chego, pergunto, ô, rapaz, olha esse feijão que bonito. É. Ah, então esse feijão eu peguei lá do meu vizinho, que não sei o quê. Da conversa. Pronto. E aí já estou dentro da rotina. Do mundo dele. E aí ficou fácil mapear, fotografar, até pegar alguns relatos. Que legal. Mas eles estão escondidos, né? Então o poder público, ele não vê. Esse tipo de ação, né, espontânea, social, que acontece. Os apoios, eles são muito burocráticos, então você precisa documentar os interesses. Mas de era todas isso as que pessoas. Eu teria que fazer se eu fosse usar o terreno lá. Eu falei assim, eu não vou esperar tudo isso, porque quando chegar no fim disso, eu já vou ter perdido, nem vou estar morando aqui mais. Vamos fazer agora, agora, gente. E aproveita, cara, tá o impulso, o senhorzinho tá lá, cara, fazendo. Pô, tudo bem, cara, precisa do documento? Precisa, né? Isso é importante. Mas não desmotive, né? Porque a pessoa está motivada e a grande maioria das vezes essas pessoas são pessoas que aposentaram, trabalharam a vida inteira. Querem continuar na ativa. Querem continuar e querem continuar de uma forma tranquila, que eles gostam de fazer aquilo. E quando você tira isso deles, cara... É uma rasteira. É rasteira e aí volta para depressão. Sim. Se isola socialmente. O sentido da vida começa a ficar mais difícil não de tem achar. Sentido mais da vida. E isso é... A gente está falando de saúde pública, né? E aí também. Saúde pública, E aí são espaços sociais. A gente fala muito das casas do idoso, mas são sociais.
Uhum. Né? São onde ele conversa com um vizinho que às vezes nem conversa com o vizinho se não tivesse a horta. Pois é, e na casa do idoso podia ser um espaço interessante. Pois é, mais um, né? Mais um espaço. Que tivesse, diminui um pouquinho o estacionamento dos carros, arruma um transporte para trazer todo mundo e faz uma são, horta. São N possibilidades, né, Chico? A gente, possibilidades tem muitas, né, a cabeça pensa, viaja. A gente viaja. Eu acho que existe, sim, várias possibilidades e vontades, né? Da gente poder ter, né, um pouco mais de qualidade de vida com relação a... Porque é possível, né? É, ao meio, né? A gente tem que interagir com o meio e o meio ele precisa atender no que a gente anseia. Legal. Bom, Marcelo, não sei se os baldinhos já sumiram daqui. É, o Lucas já levou. Você vai levar esse restante aí? Aí percebi que a gente gosta de falar, viu? Eu falo, cara, se deixar. E eu gosto de perguntar. Eita! Pronto. Dá um mini doc, né, Chico? Dá um mini doc. Mas os meus vídeos têm sido isso, cara. É. Mas então, é que você busca, né, os saberes e os fazeres das pessoas. Sim. Isso é raríssimo, né, cara? Ninguém escuta mais, Chico. Pois é. Poucas pessoas escutam. Então, quando você dá a voz e escuta... Acontece uma mágica, cara. Uma mágica. A pessoa se abre, fala e mostra os tesouros interiores. Então, tem um monte, né? Essa caixa d'água aí é 5 mil litros? 6. 6 mil. 6 mil. Captação de água desse telhadão aí em cima? Desse todo telhado. Então ela transborda de vez em quando. Muito, eu nunca consegui esvaziar. Foi uma alternativa que a gente pensou para poder ter autonomia hídrica, né? Aqui a gente tem problemas sérios de falta de água. Então, às vezes, na época da seca... Falta de água? É. Aqui dentro de São José dos Campos? É, tem. Com o Rio Paraíba aí do lado. É, pois é. Uau! Isso é... Nossa! É que eu não moro na cidade faz muito tempo, então eu não sei disso. Tem, rola bastante. E principalmente na época da seca, né? A gente fala muito de... Ah, precisa chover para abastecer, né? Os mananciais, os reservatórios. Não, cara, tem que plantar árvore. Porque não adianta nada. Porque ela segura. Segura, ela faz... Porque assim, a água, quando da chuva bate no manancial, né, numa área de captação de chuva, ela precisa infiltrar. Se você não tem nada, o solo é descoberto, ela existe um escoamento superficial que acaba não dando qualidade para aquela água. Então você... Mesmo que ela vá para o reservatório. Mesmo que vá para... Mas ela vai cheia de sedimento. Sim. Então o reservatório fica mais raso. Você está assoreando, né? O famoso assoreamento. E a qualidade da água é muito ruim. Então ela precisa ser tratada mais vezes para poder chegar até o nosso abastecimento. Então, quando você planta a árvore, você tem a infiltração, você tem a... segura, né, mais esses sedimentos. Então você tem uma recarga. E além disso, a árvore promove mais chuva. Então, se você quer chuva, plante árvore. Então, a gente chuva chama de e beleza. É plantar água, né? Chuva e beleza. É, pois é. E diversidade. Ai, meu Deus. E... Parece que eu fico falando, ó, a gente tá falando sempre a mesma história, não sei. Mas tem que é legal, né? Tecla, cara, essa tecla tem que ser batida. Tem que ser batida, não, eu tô falando isso, mas batamos. Sim, batamos, sim, né? Porque é muito conturbado, assim, o jeito que é divulgado essa questão. Da qualidade da água, de como é feito a recarga desses mananciais. Ah, precisa de árvore. Sem árvore não tem água, não tem água qualidade, não tem oxigênio, não tem alimento. Não tem nada, cara. A gente tem que plantar cada vez mais. Porque a gente sabe que as mudanças climáticas estão vindo, né, por causa da interferência do homem. É normal, é comum, né, é natural, mas tá mas sendo cada um vez mais... que é bom a gente não ultrapassar, né? A gente tá agredindo muito, né? Legal. Enfim, então, voltando, né, a falta de água aqui, tem parênteses que precisam ser abertos. E aqui, o que eu pensei, né, a qualidade da água que vem para as mudas é ruim, porque vem com muito cloro, uhum. E o cloro, ele em excesso, é prejudicial para a planta, então ela não desenvolve bem. Tem alguns colecionadores de planta que eles compram água mineral, aqueles galões de água para poder regar suas plantas. Porque elas sofrem com o cloro. Muito, queima. Então muitas pessoas que estão com problemas com vasos dentro de casa podem pensar em comprar água mineral. Exatamente. É, ou captar água da chuva, né?
que também sim, que é o que você faz aqui. É. E aí a proposta era de ter, né, essa autonomia de água saudável, boa, né, para poder irrigar. Então, pô, chove pra caramba, a gente tem um telhado de 300 metros quadrados e é só a parte de cá, né, só a água de cá é que... É uma parte, é. É uma, não é tudo. Aqui dentro, a gente tem um filtro, tá vendo? Ah, eu ia te perguntar o que era esse buraco. É, um filtro, pedra, galho, folha grande, tudo cai aqui. Aí daí vocês, aberto, aí vocês tiram. É, se eu quiser, eu posso fazer assim. É. Porque aí a água não cai. É, tá certo. E se eu quiser, eu deixo assim para cair. Que bacana, né? Isso, cara. A água vem daqui, vai direto para cá. Aqui é a primeira água da chuva que a gente chama. Que é a água que mais suja, né? Mais cinza. Então ela serve para lavar. Lava a fuligem, né? Bastante fuligem. Como chove quase que todo dia, então não consegue juntar tanta fuligem. Aqui, se não me engano, tem uns 100 litros de água. Que aí eu uso para lavar algumas coisas. Uhum. Então, não serve para consumo. É uma, né? Água não tão nobre. Essa, né? Água não serve para consumo. É. É, serve para irrigar, lavar, né? Pra gente poder ter aí mais uma utilidade para essa água. Então, às vezes eu deixo escorrendo para poder limpar. Sim. E poder encher de novo. Então, às vezes eu deixo pingando assim, ó. Legal. Assim. Nossa, a gente tá aqui no meio atrás dessas plantas, já melhorou a temperatura, muito, né, cara? Muito, né? Baixou uns 3 graus a temperatura aqui. Acho que você acompanhou, né, Chico? Isso aqui que eu filmei, é verdade. É. Isso era a única área verde que tinha aqui. É verdade. E aí hoje ele tá no sistema que ele autogerencia, não rego mais. Não rega? Não, nem adubo. Um sistema agroflorestal mini. Aham. Isso aqui não precisa fechar direito, não? Não, eu vou deixar pra vazar um pouco. Ah, tá certo. Pra limpar. Então, aqui vem a água, depois que enche, ela vai lá pra dentro da caixa d'água. Pra essa caixona de 6 mil. É uma 6 mil litros. Lá, eu tenho essa válvula que, com a bomba dentro do viveiro, eu consigo puxar toda essa água e espalhar pra onde eu quiser. Então, se você tivesse feito ela no, um pouco mais elevada, a caixa d'água, você não precisaria da bomba? Preciso, porque é por causa do aspersor lá dentro do viveiro. Ah. Eu preciso da bomba para poder fazer dar a pressão. Dar essa pressão para poder fazer girar os microaspersores. Ele precisa de bastante pressão. Uhum. Para facilitar a sua regra, pra né? Facilitar. Eu vou pegar só a mangueira para encaixar ali. E a gente já pode ver como funciona lá dentro do viveiro. E também é outra mágica. É outra mágica? Várias mágicas. Uau! A gente está falando de autonomia, né? Sim. E aí, quando a gente fala de autonomia, quanto tempo demora para eu regar todas essas plantas? Pois é. Muito tempo, né? Muito, eu sei que é muito. É, e aí, o que, que acontece? Opa. Aqui, a gente tem a bomba, né? Que funciona para fazer a captação. Deixa eu ir aí pertinho. Claro. Vou puxar essa aqui. Não, mas dá para passar. Aqui okay. Eu tenho a bomba para fazer a captação, né, e distribuição. E aqui, deixa eu abrir, um timer. Essa é a mágica. É a mágica. Uhum. Eu posso sair todo dia, que ele liga e desliga, e rega sozinho. Tá. Então eu consigo programar. Agora tem um sombrite aqui, né? Esse sombrite, ou tem um plástico em cima do sombrite? Tem um sombrite e tem um plástico. Ah, tá. Então você tem que regar, né? Tenho que regar. É. Por quê? As mudinhas novas, se eu coloco, pegar água da chuva, ela causa erosão e eu perco elas todas, né? É. E é por isso que eu preciso do plástico. E aí a melhor água é da chuva, né? Pra poder regar. Poxa, eu não posso deixar porque senão eu tenho a erosão, perco todas as mudinhas. Entendi. Mas eu quero a água da chuva, foi então, a alternativa que eu pensei, né? De captar, armazenar e depois distribuir. Então, maravilha. Tem os microaspersores, né? Em todo o viveiro, ele rega tudo. Fica centralizado ou tem três? Eu vou aumentar mais uma linha, vou colocar uma linha aqui para poder regar até as plantas de fora. Tá, então tá com duas agora? Tá com duas linhas. Tá com duas. Duas linhas, mas cabe aí 4, 5 linhas dentro desse... Você gostou dessa mesa, viu? 4, 5 linhas, né? Pra poder irrigar tudo. Eu tô vendo ali tem uns frascos. Será que é o biofertilizante isso, já? É. É assim que é você... É novidade, hein? Ah, novidade? É. A bucha aqui da Organis. Tá. Vocês vão ter bucha pra dar pra todo mundo? Espero que sim, né? Espero que sim. É. Esse aqui devolve pros clientes que participam da Organis.
como clientes, né? E aí a gente tem o biofertilizante, que foi feito, já tá diluído, né? 1:10. Ah, já tá diluído. Já tá diluído, ela é só colocar na planta, não vai precisar ter nenhum tipo de trabalho com relação à diluição, porque às vezes pode confundir, pode errar. Sim, a pessoa não sabe, né? É. Eu tinha até esquecido que precisava diluir. E a buchinha que foi tirada da... Daqui mesmo. Da plantação da Organice. Legal. Isso. Você vai mostrar agora como rega? Você vai regar agora ou não? Não. Na verdade, eu ia lavar os baldes. Você, né? Vai lavar os baldes. Só ligar a bomba, que aí manda água pra lá, pra mangueira, e a gente lava os baldes. Tá, então eu vou mostrar você lavando os baldes. Depois eu queria que a gente viesse pra cá. Tá bom. Pra você explicar que plantas que tem aqui, que as pessoas poderiam consumir, se quiserem, né? Beleza. Tá bom? Tranquilo. Eu acho que vai ser a segunda parte do vídeo. Vou dividir em dois. Tá bom.